Com mais uma daquelas derrotas inaceitáveis jogando dentro do estádio da Serrinha, o Goiás entra na zona de rebaixamento. Beleza, que por a rodada ser tão desastrosa, você olhando agora está apenas um ponto dentro da zona, parece até, digamos, um alento, porque de fato tudo deu absolutamente errado. Será que o Goiás já caiu? A minha opinião em relação a esse assunto, que quem acompanha aqui o canal há mais tempo já sabe, né, o que eu penso, mas que ainda assim não vejo como a hora de jogar a toalha, até porque apenas um ponto, o Goiás tem alguns jogos dentro de casa, mesmo que olhando dentro de campo, a gente não enxergue uma forma, uma maneira de confiar nesta equipe, né? Nesta forma de gerir da diretoria do Goiás. É algo muito mal feito para o nível profissional, como é a Série A do Campeonato Brasileiro. Ainda assim, se a gente chegou até aqui, vamos sonhar, mas que mesmo assim eu enxergo com muita dificuldade para a gente pelo menos, né, chegar aos 43, 44 pontos, o que possivelmente seria suficiente para escapar do rebaixamento. Quero trazer os detalhes sobre os números, o que diz a UFMG, a minha opinião em relação a essa derrota dentro de casa para o Bahia e a projeção também para as próximas rodadas. Antes de começarmos, peço para você deixar seu like aqui embaixo, também se inscrever em nosso canal e ativar as notificações para sempre conferir os vídeos novos que gravamos diariamente aqui no YouTube do Goiás. Também confira o nosso canal de cortes, o Cortes do Goiás News. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Tem também o nosso parceiro do canal, o Rafa's Burgers, com uma mega promoção para você nesse começo de semana. Você que mora ou passa próximo da Avenida Quarta Radial, ali perto do Correios, da Unifam, você encontra o Rafa's Burger com entrega gratuita também em Goiânia, em região, através do site que eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do nosso vídeo. Você encontra o combo Rafa's, batata e refri por apenas R$ 37,99, ou também dois bacon especial por apenas R$ 43,99. Vários x-saladas, enfim, vários lanches a partir de R$ 27,90. Ótimas promoções com Rafa's Burgers, abertos a partir das 16 horas até madrugada, 2 horas da manhã, 3 horas. Você encontra mais detalhes em relação ao horário de funcionamento lá no Instagram. Vou deixar todos os links aqui embaixo na descrição do nosso vídeo e no primeiro comentário fixado. Bora começar o nosso vídeo hoje para repercutir, né, mais uma vez um pouco mais sobre a derrota do último final de semana para o Bahia na Serrinha. Eu estava no jogo, acabei não dando conta de gravar o pós-jogo por conta da internet, do celular também não estava lá essas coisas, e com a derrota também, sendo bem sincero, se eu gravasse o vídeo, postasse no sábado, não dá para dizer que teria um retorno tão legal assim. Então eu esperei ter um pouco mais de tempo, de calma, e produzir esse vídeo aqui com um pouco mais de qualidade. O jogo em si é algo apático, né? Muito aleatório, não foi uma boa partida de futebol. Dá para dizer que quase todos os jogadores do Goiás foram mal no jogo, até mesmo do Bahia. Você tirando o Hugo na parte ofensiva pelo lado do Goiás, os dois centroavantes que acabaram marcando gols, né? A função do camisa 9, até uma raridade, né? O Goiás precisou, para marcar 4 gols, precisou levar 6, é uma coisa difícil. O Guilherme Marques também com 2 gols marcados. Esses jogadores, mas que no geral não foi uma boa partida de futebol. Saíram muitos gols. Eu acho que o intuito inicial do futebol é isso, né? Bola na rede, mas não foi uma partida legal de se assistir, a qualidade dos jogadores, taticamente falando. Mas enfim, saiu muitos gols, pelo menos na parte de emoção. Foi algo bastante acentuado. Mais uma derrota daquelas assim que não tem como. Goiás, lá no seu planejamento, no começo da temporada, você tem que carimbar esse tipo de jogo dentro de casa. Fora de casa, tudo bem, uma derrota acontece. Mas para perder em casa, para o Cuiabá, Coritiba e Bahia, me lembra muito aquele time do Goiás de 2015, que até conseguia fazer alguns resultados inexplicáveis, né? Fora de casa, ganhou, por exemplo, do São Paulo de 3 a 0. Teve um outro jogo que o Goiás ganhou fora, naquele Brasileirão de 2015, né? Contra esses gigantes, agora não tá vindo aqui na memória. Mas enfim, e dentro de casa o Goiás não conseguia ganhar. Perdeu pro Avaí, empatou com a Chapecoense, perdeu pro Figueirense, perdeu pro Coritiba. Naquele ano ficou claro, né, que o Goiás ele precisava ter uma força maior dentro de casa. Eu vou jogar a toalha, faltando ainda 12 jogos no Campeonato Brasileiro e o Goiás apenas um ponto de distância para sair do Z4? Obviamente que não. Eu acredito que o Goiás vai escapar do rebaixamento? Também não. Isso eu já vim falando há muito tempo aqui no canal. Não que eu torça para isso, não que eu seja o dono da razão. Quero muito estar errado, né, após a 38ª rodada do Campeonato Brasileiro, porque além de torcedor, esse daqui também é o meu trabalho. Então, com o Goiás bem na primeira divisão, jogando competições importantes e com jogadores bons, isso é bom para mim, tanto na parte de torcedor, que é a primeira razão de eu ter feito esse canal, e segundo, mas que obviamente é muito importante na minha vida
vida também, a parte profissional, financeira. E o Goiás, além de eu ter outro canal, Black Carter Fute, mas eu falo muito sobre futebol e principalmente sobre o Goiás diariamente aqui no Goiás News. E isso não é de agora, né? Desde aquele jogo contra o Cuiabá, na Serrinha, todo torcedor, depois da disputa do Campeonato Goiano, já começa a Série A com aquela pulga atrás da orelha. Esse time não vai dar conta, enfim, tem até alguns bons jogadores, mas que no geral, na parte ofensiva, deixa a desejar, outros reservas também, não é lá essas coisas. Depois da derrota contra o Cuiabá, eu basicamente tirei as minhas expectativas, até mesmo para evitar uma grande frustração. Se o Goiás estiver na Série B do ano que vem, desde o meu raciocínio desde meados de maio, abril, né, que é quando aconteceu aquela partida, eu já espero o Goiás na Série B do ano que vem. Se isso não acontecer, já será um lucro na minha forma de enxergar. Mas que por conta disso eu vou, digamos assim, só jogar praga, só falar mal do atual elenco, enfim, é o que a gente tem aí e tem que questionar demais. Mas faltando 12 rodadas, não vejo outra maneira de escapar dessa degola, né? Apoiando, enfim, é um tipo de prejuízo. Onde a diretoria do Goiás, eu já comentei também em outros vídeos, faz uma economia burra, né? É aquela coisa que você economiza no momento, você, vamos supor, paga R$ 20 para solucionar um problema, ao invés de pagar 50 e resolver 100%. Aí daqui 2, 3 meses, você tem que ir lá e fazer o reparo de novo e pagar R$ 80. A diretoria do Goiás, ela vive fazendo isso, né? E num campeonato brasileiro, que não é impossível. Você olha, você pode até fazer aí uma projeção antes de começar a Série A e coloca ali para o Goiás fazer 43, 44 pontos. Você vai ver que é só resultado óbvio, é ganhar de equipes equivalentes ou tão fracas, ou outros fregueses, né? Equipes que o Goiás, ele mesmo sendo mais fraco, ele consegue resultados expressivos na Serrinha, como por exemplo diante um Botafogo, um Vasco, um Atlético Mineiro, um empate, algo nesse sentido. Não é impossível, são vitórias óbvias dentro de casa, arrancando um ou outro pontinho fora. Obviamente que o futebol não é tão prático assim, né? Senão era só começar o Brasileirão e colocar no simulador. Mas ainda assim, para você observar que, primeiramente, não é impossível chegar nessa pontuação de 44, 43 pontos, o que possivelmente já será necessário, né, para fugir da degola nesse ano. Ao mesmo tempo que não é uma coisa, um bicho de sete cabeças para quem já trabalha com futebol, em segunda instância também não pode ser tratado com tanto desleixo, com tanta falta de profissionalismo em algumas partes do Goiás, que, diferentemente de vários dos seus concorrentes, o Goiás não pensa o futebol 24 horas por dia. Não que o Paulo Rogério Pinheiro ou o Edmilson não sejam bons gestores, eles são sim, entendem em alguns pontos do futebol, mas não tem como, eu já mencionei isso aqui 1 milhão de vezes no canal. Se eu tivesse um outro emprego, trabalhasse das 8 às 6 e chegasse em casa, fosse para academia, aquela coisa toda de rotina, fazesse janta e depois viesse gravar aqui os vídeos, vocês podem ter certeza, eu iria postar no máximo um vídeo por dia no canal, não teria Instagram, eu faria aquela coisa meio que na correria, as capas de qualquer jeito, sem muitas edições. Ou seja, na hora que você dedica o seu tempo a duas coisas ao mesmo tempo, a qualidade é muito inferior, sem falar também da capacidade, da falta de conhecimento em determinados assuntos, que é extremamente natural, a limitação por parte de cada indivíduo. Aí você pega os concorrentes: o Cruzeiro, 15º colocado; o Bahia, 16º; o Vasco, 17º; o Coritiba, 19º; e o América Mineiro em último lugar. Todos esses são basicamente SAFs, né? O América Mineiro ainda não oficial, mas que pensam futebol 24 horas por dia. Pode dar certo, pode dar errado, mas na minha avaliação é um ponto crucial nesse amadorismo. Jogar a toalha agora, eu não vejo com muito sentido, porque se o Goiás ganhar do São Paulo na próxima rodada, possivelmente vai sair da zona e entra naquela briga. E sendo bem sincero, eu imaginaria o Goiás que, não que para mim isso está tudo bem, não é isso, mas que pela qualidade do elenco montado, com o início com o Emerson Ávila, hoje, se o Goiás estivesse na situação do Coritiba, ou até um pouquinho melhor, com 25 pontos hoje, sendo bem sincero com vocês, eu já acharia demais, até demais, para esse atual plantel esmeraldino. Então, como mencionei, a minha expectativa com o Goiás, ela era baixa desde o começo do ano. E não é porque eu penso pequeno ou que eu estou passando pano. Apenas uma forma, digamos, de evitar uma frustração muito grande. Qualquer torcedor, ou do Goiás, ou do Coritiba, ou do Fortaleza, do América, desde o começo do campeonato, eles sabiam sim que não seria fácil, né, escapar desta degola. A questão é que o Goiás, desde o começo também eu menciono isso: não deixar essa sequência ruim virar algo muito grande e você atolar dentro da zona de rebaixamento. Beleza que o Goiás já não vence no Campeonato Brasileiro há 6 jogos, é isso? 6 jogos sem vitórias na Série A.
É muita coisa, mas a sequência também foi muito difícil. Dá para dizer que o Goiás conseguiu alguns resultados importantes nesse meio do caminho. Não quer dizer que está perfeito, não é isso, mas que os jogos não favoreceram. O Goiás ainda assim conseguiu empates contra o Flamengo, contra o Botafogo, também diante o Internacional na Serrinha, que não é nenhuma maluquice. É óbvio, se o Goiás empatar todos os jogos ou não vencer um time que for mais caro ou melhor do que o dele, o Goiás vai ficar aí na Série A com, sei lá, 5, 8, 10 pontos ao final da competição. Não deve ser esse a forma de pensar, mas que atualmente, como mencionei para vocês, eu esperava um campeonato do Goiás muito, mas muito fraco, algo próximo ali do que faz hoje o Coritiba, apesar que esboçou, né, uma reação nas últimas rodadas. Um campeonato com 23, 24 pontos hoje atualmente. E sempre mencionei, ó, o importante é não entrar dentro dessa zona e afundar dentro dela, ficar a 7 pontos de distância. 4, 8, igual o Goiás fez no Brasileirão de 2020. Aí é impossível, porque você precisa engatar uma sequência muito grande, de muitos resultados positivos e uma reta final que sempre é muito complicada, sendo que o seu time não fez isso durante todo o campeonato. Então não vai acontecer uma coisa fora da curva como essa. Hoje, com um ponto fora, o Goiás precisa espantar esta, digamos, esse começo de crise, apesar que a temporada inteira do Goiás foi desse jeito, né? Contra o São Paulo na Serrinha na próxima rodada, jogo difícil, mas se o Goiás ganhar, chegando a 30 pontos, chega numa situação ok, equilibrada para os últimos 11 jogos, né, na Série A do Brasileirão. Segundo a UFMG, hoje o Goiás já é o terceiro clube com maior cotação para ser rebaixado para a Série B, chance de 48,9%. Foi ultrapassado pelo Vasco, que está com 47,8%, e o Bahia, né, que venceu nessa rodada, 37,1%, só perdendo o Goiás hoje, segundo a UFMG, para o América Mineiro e também para o Coritiba. Para escapar do rebaixamento, 43 pontos, você tem 30% de chances de cair. Com 44, tem 13%. Acho que 43, 44 já é uma pontuação ok. O Goiás vencendo mais 6 jogos, chegaria a 45. Com 5 vitórias e um empate, 43. 4 vitórias e 4 empates também, a 43 pontos. Não é algo impossível, apesar dessa qualidade do elenco. Como falei, olhando para dentro de campo, principalmente nos jogos em casa, não dá uma expectativa, mas eu acredito ainda que o Goiás vai aprontar alguma coisa nesses jogos descartáveis fora de casa. Como, por exemplo, diante o Atlético Mineiro, um Grêmio, um Fortaleza, ou o Fluminense. O estilo de jogo do Goiás, ele favorece jogos longe de Goiânia. Ou seja, aqueles jogos que você não precisa iniciar a partida com a intenção de ir para cima. Ou até os jogos mais difíceis, né, dentro de casa. Mas ainda assim, o Goiás, ele tem na Serrinha o São Paulo, o Vasco, o Red Bull Bragantino, Santos, Cruzeiro e América Mineiro. Não é uma situação impossível. Eu acredito que o Goiás vai ficar na Série A, sendo bem sincero, não. Algo que eu já falava desde abril, mas que não é secando, não é algo nada nesse sentido. Acho que o Goiás hoje, ele chega numa situação bem mais confortável do que se a gente olhar antes da chegada do Armando Evangelista. É o que tem para hoje. Muitas reflexões e críticas têm sim que ser faladas sobre a diretoria do Goiás. Vou para não juntar os temas todos e ficar aquela salada toda, vou falar em outro vídeo a respeito dessa gestão atual do Paulo Rogério Pinheiro. Mas que se é o que a gente tem agora, se a gente torce só para o Goiás, é o que tem agora na parte esportiva, não vejo outro cenário do que encher a serrinha, apoiar e tentar escapar do rebaixamento. E aí pode ser uma coisa, um prejuízo burro. É muito mais fácil, entre aspas, o Goiás agora, nessa reta final, acordar e conseguir alcançar os seus pontos para permanência do que, ah, aceitou, caiu, enfim, não tem cobrança, não tem nada. E no ano que vem tem que remar tudo de novo, né, em uma Série B do Brasileiro. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like aqui embaixo, também se inscrever em nosso canal e ativar as notificações para sempre conferir os vídeos novos que gravamos diariamente aqui no YouTube do Goiás. Também se inscreva, deixe seu comentário aqui embaixo, o que você pensa a respeito dessa atual situação, se você foi nessa derrota diante o Bahia. Confira o nosso canal de cortes aqui embaixo também na descrição e o link do apoiador, o Rafa's Burger, no primeiro comentário fixado. Quem falou com vocês foi o Guilherme e nos vemos numa próxima oportunidade. Meus caros esmeraldinos. Valeu, galera!